Desacreditou, ladrão. Essa foi a pior coisa que cê fez na sua vida. Cuidado com quem você desmerece, pois é o teste onde se conhece quem corre certo na subida. Para que tá feio de onde veio, eu nunca fui. Cês quer pagar de quebra, não é o que é, vaso ruim. Rompendo várias regras na resposta que só flui. Piso fofo nessas merda, vê se o cash nós possui. Noroeste, side, time, site. Conectividade, tamo pronto para o fight. Vai. Ai, rapaziada, tá frio, mas não aquece de calor. Eu quero ver, eu quero ver! Muito obrigado. Verso bom, meu mano, agora não aprimora. Veio de Puma, cê tá ligado? Calma, meu mano, que eu vou fazendo agora aqui no versário. Meu mano, você não faz fisque. Veio de Puma com as mesmas rimas, ele não troca o disque. Aê, cê tem que tá sacando qual que é. Rima boa, meu mano, agora cê é mané. Meu mano, vai se fuder. Fosse. Vai se fuder! Aprendeu a falar palavrão hoje? Nossa, vai se fuder! Nossa, que malandragem é essa? Do SBT? Aê! Não tô te entendendo, e por aqui, moleque, eu vou desenvolvendo. Trouxe comida pra batalhar, olha que imbecil. Depois sua mãe vai reclamar porque o armário tá vazio. Aê! Presta atenção, como é que eu chego aqui fazendo a improvisação? Aê, moleque, eu não sou baba-ovo, ao contrário de você. Você traz alimento, mas não alimenta a sede de informação do povo. Vamos lá! Ei, barulho para as rimas do Ribeiro! Muita treta! Recomece, filho! Ajuda essa galera aí! Aí, família, levanta a mão aí, geral, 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 mão pro alto aí, caralho. Uou, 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 uou. Ele é o Ribeiro, mas cê não estoura, não é o Edu Ribeiro. Mas se fosse a falar pra mina, me namora. Mas quando eu saio, eu sei que você chora. E redecora, rima até altas horas. E chega aqui ainda perdi, não é da hora. Então chora, criança, perde a esperança. Pega no microfone e começa a fazer lambança. Tá ligado, moleque? Perde todas as suas esperanças. Quando eu pego no mic, mostro o poder de liderança. É isso, tá vendo então como que eu passo? O rap fazendo minha visão. Você fica tranquilinho, pode se acostumar. Toda vez que você vir, se inscreve que vai apanhar. E aí, Ribeiro? Mata ele! Mata ele! Mata ele! Ei! Demorou! Aê! Aê! Falou de SBT? Improvisada, meu mano, cê é aviãozinho de quebrada. Aê, essa você não pega, você tá ligado, meu mano, porque rimando cê alega. Aê, falou de altas horas, só que cê tá ligado, meu mano, que eu sou sagaz. Enquanto você fica assistindo o Serginho Groisman, eu sou poeta, é Sérgio Vaz. Aê, você tá ligado, meu mano, porque sua rima é dispersa. Aê, vai tomar no seu cu, porque eu vou mandando, meu mano, e eu falo aqui pra tu. Geladeira tá vazia, eu falo aqui pra tu. Mal sabe esse cuzão que eu rateei o Carrefour. Jesus! Então é papo de maloqueiro mesmo! Uou! Uou! Aê, aê, aê.
tinha o Carrefour, agora eu tenho maldade, tá vendo? Além de ser criança, não tem nem dignidade. Aê! É o segundo na trilha, roubando o Carrefour, não vai levar futuro nenhum pra sua família. Demorou na improvisada, falou o cara que assalta sua própria quebrada. Quebrado, o Thiago e o Krauk não é de lá. Aê! Então vai se foder. Eu respeitei até então, não mostrei uma arma pra você. Thiago e Krauk no sapatinho, cê conseguiu fama surfando lá no Leozinho. Aê! Meu mano, tranquiliza, só que cê é playboy, passa tudo no seu Visa. Oh, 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 oh. Até cortar o meu cabelo. Pra essa criança hoje eu viro um pesadelo. Aê, moleque, não é bom revê-lo. Eu consegui fama trabalhando. Alguém sabe um remédio bom pra dor de cotovelo? Ei, aê, aê, aê. Não é dor de cotovelo, é sem intriga. Contra esse MC Calgão, alguém tem pra dor de barriga? Aê. Remédio bom pra cagão, só a privada. Aê! Criança, cê é cínico. Para de falar merda, minha mente não é pinico. Esse é o tal do Moita Treta, privada, onde cê coloca todas as suas letras. Aê! Sem maldade, tá fudido. Tá na caminhada, mó corre, mas nunca foi reconhecido. Vamos lá! Silêncio no recinto para a votação!